Pessoal, estamos aqui na loja Malucas Discos, aqui do Centro Comercial de Londrina, edifício aqui da Folha de Londrina, bem próximo aqui da Concha Acústica. E eles são especialistas em vinil, discos vinil. E eles têm aqui verdadeiras relíquias. Eu até pedi, eu cheguei um pouco mais cedo, né? E pedi para separar algumas relíquias, mas tem centenas e milhares de discos importantíssimos aí para você que gosta de música e para você que gosta dos discos vinil, né? A partir de R$5 até R$300, R$400, depende o grau de raridade do disco. Eric Clapton. A decoração deles aqui é legal mesmo, ela tem os Beatles. Só cobra, aqui só tem cobra. E aqui separei alguns. Qual é o teu nome? Lucas. O Lucas é o proprietário, né? Isso. O Lucas, ele me atendeu antes aqui, passando. Ó. Ó, Ramones, R$300. Mas se tá falar novo, que. Você tá novo. Novo. Se falar que assistiu no canal Farina, tem algum descontozinho? Tem, não? Tem, dá pra dar um descontinho no Pix, a gente faz uns pontos. Mick Jagger. 35. Bowie, como é que fala aqui? Bowie. David Bowie, famoso, né? Isso. Mas ele tinha banda, não? Ele tinha banda no começo, chamava The Faces, mas depois ele fez carreira solo, né? Rock. Iron Maiden, 130. Esse do Bowie? 95. Esse daqui, 135. Iron Maiden, 135. Aqui nós temos Led Zeppelin. Aqui são três discos. Não, esse é um só. Um só por 175, olha. É caro, mas é pelo grau de raridade, né? Esse aqui não encontra em qualquer lojinha, não, né? Esse é duplo. Led Zeppelin duplo por 225. Também não encontra em qualquer loja, não, né? Só as especializadas como a nossa aqui, né? E aqui eu era fã, viu? Qual é o nome mesmo? Lucas. O Lucas. E aqui, ó, eu era fã aqui, ó. As Folhas. Eles foram cantar lá em Rolândia, viu? Lucas, é? Né? Foram cantar em Rolândia, me lembro que eu pulei lá tinha uma galeria, ela tava de coturno, você acredita? Era jovem. Pulei uma altura de 3 metros para chegar perto dos caras, que o povo invadiu, né, o palco, e eu quase quebrei o pé. E aqui o fera, meu, Jimi Hendrix, esse é famoso, hein? Pena que viveu pouco. R$100. Raridade, né? Não encontra em qualquer loja, não, né? E aqui o Chico Buarque, ah não, é Bob Dylan, né? Parecia o Chico Buarque, R$75, raridade. Olha como é que era o maluco, beleza aí, ó. Ele era diferente mesmo, hein? São três discos. Barbaridade. R$200. Até que não tá caro, né? Eu sou fã desse cara aqui, Bob Dylan. Mas Bob Dylan por R$90. E o último aqui que nós separamos também do Bob Dylan por R$55. Legal. Tem um Floyd também, ó. Esqueci. Isso aqui é um box. Edição especial. Tudo vinil. Tem o vinil, tem poster, tem compra. Tudo tá aqui, ó. Meu Deus. Blu-ray. Pra quanto? Esse tá R$1.500. Que virou Blu-ray, hein? Que eu cheguei a comprar um aparelho. Eu nem comprei e já acabou. Eu comprei dois. Você acredita que eu comprei dois? Nossa. Um pra sala, outro pro quarto. E olha, eu usei acho que só uma meia dúzia de vezes. Esse aqui é edição de colecionador, né? É o Division Bell. É o disco deles, dos anos 80. Por quanto? R$1.500. Esse aqui é um box especial, né? Só pra quem gosta, vem pra quem entende. Tudo isso que tá aqui nessa foto que vendem aqui dentro do box. Meu Deus. Disco colorido, é duplo, vem compacto, vem foto. Ô Lucas, agora deixa o teu endereço e o telefone, né? Alguém pode aqui precisar ligar pra você. Piauí, 191, Centro Comercial. Difícil da Folha Londrina, da Concha Acústica. É, a Folha Londrina é do lado. Do lado Vila Rica, do lado da Folha Londrina, em frente à Concha Acústica. Eu tenho Instagram, arroba Malucas Discos. Maluca Discos. Malucas. Malucas Discos. Malucas. Instagram. Meu nome é Lucas, tenho Instagram. E telefone é 43991241988. Dá pra mandar WhatsApp,
Ou fala comigo pelo Instagram ou por esse WhatsApp que eu pergunto. E se o cara tiver um acervo bom lá... Eu compro também, compro disco e vendo. Negocia, né? Troco, vendo, faço tudo. Então fala bem devagarzinho o teu telefone que você falou muito rápido. 43 Londrina 991241988. Lucas, ó, parabéns, hein? Valeu, obrigado. Gostei demais. Loja especializada. Isso aí é só pra quem gosta, pra quem entende. Aqui, ó, quase que de fronte... A Concha Acústica, na galeria aqui. E tem até um Papai Noel que já está profetizando o Natal, ó.